estrada do Pão de Açúcar, onde é o ponto mais alto do morro. Aqui você pode ver a beleza da toda a cidade. Do morro, cidade. A ponte Gessino Coelho. E esse é o Morro da Lapa. Os meninos, as bestas, você não veio? Mas sim, eu mesmo. Será que as passas? E a do papo tem que ficar mais tarde? Por quê? Mas tá brincando se me faz assim. Ui, que tá vai pagar, amor. Não. Tá bom, pertinho. Ai. É andando e sentando. É porque o Rojão é brabo, né? Rojão. Morro do Bom Jesus da Lapa. Alta santo. Muito povo venera a imagem do Bom Jesus. A ponte Gessino Coelho. Passa água. Grande a mão de Deus pelo poder das suas obras, como a gruta do Bom Jesus, onde ora por longas horas. Aqui o romeiro se esquece das duras penas da vida, rezando o coração se aquece para ser mais feliz na partida. Vem gente de muito longe, viajando as duras penas para conhecer a gruta do monge, andando com as próprias pernas. Aqui todo sacrifício cristão para o romeiro não é pesar. Quem tem mais força ajudou em mim, porque todos querem chegar diante do grande morro, onde a fé é uma realidade e onde sempre é um socorro para toda a humanidade. E aqui está a cova do monge Francisco de Mendonça Mar. É protegido por uma grade. O monge que fundou o santuário está descansando aqui. O santo, a imagem do anjo, é uma obra de arte italiana. Francisco de Mendonça Mar veio lá de Portugal. Trabalhou em Salvador e veio para lá, pois sentiu uma vocação de Cristo. Até chegou aqui e encontrou essa gruta. E maravilhado fez uma oração. A igreja de Lapa, feita de pedra e luz, é o nosso Deus. Pai Criador, que a natureza conduz, que preparou a morada ao seu Filho por Jesus. Aqui viveu, cuidou dos doentes e morreu, Padre Francisco da Soledade. Gerações futuras lhe dedicaram esse túmulo.